Colégio São Francisco, ginásio do Colégio São Francisco. Nós estamos para em seguida jovens de 2004. Vamos jurar a bandeira. Em seguida, protocolo, conectando, desejando um bom dia. Em instantes será iniciada a cerimônia do compromisso à bandeira nacional e a entrega de certificados de dispensa de incorporação dos cidadãos do município de Progresso. Para o bom andamento dessa cerimônia, solicitamos a todos os presentes que coloquem os seus aparelhos celulares em modo silencioso ou desligue. Tassiana Enica. Esta cerimônia cívico-militar tem por finalidade realizar o compromisso à bandeira nacional e a entrega dos certificados de dispensa de incorporação dos cidadãos da classe de 2004, dispensados da prestação de serviço militar inicial no município de Progresso, de acordo com o parágrafo 6º do artigo 107 e com os artigos 216 e 217 do Regulamento da Lei do Serviço Militar. Em nome do chefe da 8ª Circunscrição do Serviço Militar, damos início à cerimônia. Convido o senhor prefeito municipal para o uso da palavra. Bom dia a todos, sejam todos bem-vindos. Cumprimentar aqui as autoridades presentes, vice-prefeito Luiz Paulo Manini, presidente da Câmara de Vereadores, senhor Dermo Guarani, tenente Oliveira, secretários Simone, Meridiana, Rose, Rui, Ronaldo e Alberto, diretoras das escolas do nosso município, municipais, estadual, Josiele, Daniela, Josimar, pastor Eliseu, juiz de paz, Guilherme. Sejam todos muito bem-vindos hoje nesse compromisso desses nossos jovens aqui do nosso município vão assumir hoje esse juramento à bandeira. Obrigado. Encontram-se presentes no local da cerimônia as seguintes autoridades e convido para fazer parte da mesa simbólica. Presidente da Junta de Serviço Militar e Prefeito do Município de Progresso, Excelentíssimo Senhor Paulo Gilberto Schmidt. Vice-prefeito do Município de Progresso, Ilustríssimo Senhor Luiz Paulo Manini. Presidente da Câmara Municipal de Vereadores do Município de Progresso, Ilustríssimo Senhor Neto Guarani e demais vereadores presentes. Secretária Municipal da Administração e Planejamento, Ilustríssima Senhora Rosane Pilar. Secretária Municipal de Educação e Cultura, Ilustríssima Senhora Simone Bertec. Secretário Municipal de Agricultura e Gestão Ambiental, Ilustríssimo Senhor Ronaldo Luz. Secretário Municipal de Saúde, Ilustríssimo Senhor Luiz Roberto Tedesco. Secretária Municipal de Assistência Social e Cidadania, Ilustríssima Senhora Veridiana Giombo Manini.
Secretário Municipal de Obras, Viação, Serviços Públicos e Trânsito, Ilustríssimo Senhor Alberto Branquelli. Comandante da Brigada Militar do Progresso, Tenente Everton de Oliveira. Diretora da Escola Estadual de Educação Básica São Francisco, Senhora Josimara Pinto Braguete. Diretora da Escola de Educação Infantil Gente Miúda, Senhora Josiane Zapas. Diretora da Escola Municipal São Valentim, Senhora Daniela Nicolini. Juiz de Paz, Senhor Guilherme Rodovani. E o pastor Eliseu da Silva. Senhoras e senhores, honrados e estimulados pela presença das autoridades civis e do público em geral aqui presente, iniciamos a cerimônia cívico-militar de compromisso com a bandeira nacional e a entrega dos certificados de suspensa de incorporação dos cidadãos da classe de 2004, dispensados da prestação do serviço militar inicial no município de Progresso. Símbolo maior da presença nacional, Altaneira, ela nos acena com seu passado de fervor, com sua história lampejada da veneração de tantos heróis que viveram e morreram por ela, e nos faz vislumbrar um futuro promissor para nossa pátria. O pavilhão nacional encerra, no conteúdo grandioso de sua simbologia, a própria alma da nacionalidade vibrante, determinada e esperançosa. Convidamos a todos a adotarem atitude de respeito e reverência, porquanto é a própria nação brasileira, representada pelo magno símbolo que tomará seu lugar de honra junto ao dispositivo. A bandeira nacional será apresentada aos jovens dispensados pela senhora secretária de Educação e Cultura, Simone Bertec. Jovens cidadãos brasileiros, é com grande emoção e justificado orgulho que vos apresento a bandeira nacional brasileira. Ela foi adotada pelo decreto número 4, de 19 de novembro de 1889, e se constituiu no símbolo máximo da nacionalidade. Nela estão representados o verde de nossas matas e florestas, o amarelo das riquezas minerais do nosso subsolo, o azul do céu que nos abençoa e o branco da paz que desejamos. As suas estrelas correspondem aos nossos estados e Distrito Federal, e o Cruzeiro do Sul, por elas formado, reflete a nossa fé cristã. E o embasamento espiritual que tem inspirado toda a nossa evolução. O lema Ordem e Progresso traduz a nossa luta em busca do desenvolvimento do Brasil, com a preservação dos pilares éticos e morais da nossa sociedade. Esta bandeira, meus caros jovens, deve ser motivo de orgulho para todos os brasileiros, pois ela desperta em cada um de nós a gama de sentimentos que liga a terra, a família e as aspirações nacionais. Diante dela, deveremos estar sempre em atitude de respeito e de devoção, pois ela é a imagem da pátria onde nascemos, que queremos soberana e que, se preciso for, defenderemos com o sacrifício da própria vida. Neste dia em que prestais o sagrado juramento de amor à pátria, lembrai sempre
que a maior lição que aprendemos através da nossa bandeira é a busca constante de evolução e aperfeiçoamento dos ideais de justiça e liberdade, inspirados em Deus, sublimados na fé e confiança nos altos destinos do Brasil. Sejam felizes. Convido o tenente para o compromisso dos reservistas. Os jovens dispensados do serviço militar inicial do município de Progresso prestarão solene compromisso à bandeira nacional, será dirigido pelo ilustríssimo prefeito municipal e presidente da Junta. Convido a todos para repetir o compromisso de reservista. Dispensar a prestação do serviço militar inicial. Consciente dos deveres que a Constituição impõe a todos os brasileiros, para com a defesa nacional, prometo estar sempre pronto a cumprir com as minhas obrigações militares, inclusive a de atender as convocações de emergência e na esfera das minhas atribuições a dedicar inteiramente aos interesses da pátria, cuja honra, integridade e instituições defenderei com sacrifício da própria vida. Thank you.
Neste momento, os jovens dispensados a seguir nominados receberão seus respectivos certificados de dispensa de incorporação. Convidamos os comprometentes a colocarem-se à frente do agrupamento assim que forem chamados. Convidamos o presidente da Junta de Serviço Militar de Progresso, o prefeito municipal, excelentíssimo senhor Paulo Gilberto Felipe, para fazer a entrega do certificado ao cidadão Caô Henrique Rodrigues. Convidamos a excelentíssima secretária de Administração e Planejamento, senhora Rosane Bilardi, para fazer a entrega do certificado ao cidadão Eliel da Silva dos Santos. Convidamos o presidente da Câmara Municipal de Vereadores do Progresso, ilustríssimo senhor Derek Barani, para fazer a entrega do certificado ao cidadão Bruno Roque Rodrigues. Agradecemos as pessoas que colaboraram para a realização desse evento, meus colegas de trabalho do autor, bem como as autoridades que nos honraram com suas presenças, aos jovens dispensados que prestaram o solene compromisso à bandeira nacional os nossos cumprimentos. Todos os jovens dispensados do serviço militar inicial devem permanecer no local para a retirada de seus certificados de dispensa de incorporação. Solicitamos a audiência com uma calorosa e grande salva de palmas. Convido o senhor vice-prefeito Luiz Manino para o uso da palavra. Bom dia a todos os presentes neste recinto. Eu gostaria de fazer uma saudação muito especial ao nosso prefeito municipal, que hoje preside no município a Junta de Serviço Militar aqui do município. Fazer um agradecimento aos funcionários, aos servidores da Prefeitura Municipal, aos secretários que já foram citados no protocolo, cumprimentar e aproveitar a oportunidade para agradecer o nosso tenente e organizou junto aos jovens para que eles pudessem prestar o solene juramento à bandeira. Nossa servidora da Junta Serviço Militar, que atua no município há vários anos e é responsável aqui no município de Progresso por essa importante atividade da nossa pátria brasileira. Aos demais servidores, aos demais citados no protocolo, aos jovens que aqui se encontram, aos familiares dos jovens, a imprensa que está dando cobertura a este evento e dizer que é para todos nós, para o governo municipal, um motivo de muita alegria encontrar os jovens progressenses neste solene compromisso comum. Parabéns por ter pedido aos jovens que se apresentassem na cor branca, já citado aí na bandeira da nossa pátria, que representa a paz que todos nós queremos, a paz que está sendo ameaçada hoje no mundo. Vocês conhecem a história da guerra. Vocês, graças a Deus, no Brasil nós estamos em período de paz, mas nós estamos que estar vigilantes, porque a qualquer momento pode haver conflitos e nós todos seremos chamados, mas especialmente vocês que ainda estão dentro do serviço militar, estão embora não no exército, não na marinha, não na aeronáutica, mas estão aqui
como dispensados do serviço militar, mas não dispensados do serviço da pátria. Amanhã é a nossa independência, são 200 anos. Eu vi as senhoras aqui, todas, senhoras secretárias, diretoras, e quero fazer uma alusão pequena ao momento que ocorre amanhã, quando o Brasil, essa nossa imensa nação, completa 200 anos de independência. Por estas horas, há 200 anos atrás, falei das mulheres e quero fazer uma alusão à princesa Leopoldina, que foi a primeira mulher na América Latina a assumir o comando, a chefia do Estado como princesa regente, depois se tornou imperatriz, e que assumiu o Exército Nacional na ausência de Dom Pedro, que estava indo, que todos conhecemos a história, indo para São Paulo, onde as cartas alcançaram, foi proclamada a independência do Brasil. Não foi fácil, foram 200 anos de muito trabalho, de muita gente, de todos os nossos familiares, inclusive, porque nós temos antepassados que viveram, que já estavam aqui. E a gente, na abertura da Semana da Pátria, senhor prefeito, a gente ouviu o nosso rei dizer que a pátria onde nós estamos, aonde nós nascemos, aonde o nosso umbigo ficou, aonde nós tiramos o sustento para nossa família, para nós e para nossa família, e onde enterramos os nossos antepassados, os nossos pais, os nossos avós e bisavós, esta é uma pátria sagrada. E é isto que o compromisso de hoje traz a todos vocês, jovens: o respeito às autoridades instituídas, o respeito à pátria. É isso que se busca neste exato momento. O compromisso assumido não foi apenas agora aqui com a pátria, foi com a família, com a comunidade, com o município onde vocês residem. É bom vê-los aqui, todos com saúde, todos assumindo um solene compromisso de preservar as suas vidas, preservar a vida dos seus familiares, respeitar o pai e a mãe, as irmãs e a sociedade instituída. Queremos que vocês, e se abre nesta oportunidade, a maioridade completa e absoluta daqui para frente para vocês. Já estão dispensados todos maiores de 18 anos e dispensados no serviço militar. Começa uma nova etapa na vida de vocês. A maioridade chegou e tem muita coisa pela frente para ser feita aí. Meus queridos jovens, nós da administração apoiaremos todas as iniciativas para que vocês permaneçam no nosso município produzindo, trabalhando junto às suas familiares, às suas comunidades, buscando seus empregos, buscando seus espaços, mas a sociedade vai cobrar de vocês aquilo que a gente falou, que é ética, que é seriedade, que é o amor às instituições, a preservação do patrimônio público, a preservação da vida de vocês, o compromisso comum do trabalho comunitário. É isso que buscamos, né, senhor tenente? A todos os nossos jovens, é a vida de vocês que se abre, e trilhem sempre os caminhos do bem. Busquem aqueles caminhos que têm volta, e não aqueles das drogas, aquele do crime, aqueles caminhos que nos desviam de tudo aquilo que a gente sente, de tudo aquilo que a gente aprendeu nas nossas famílias, com as nossas igrejas, todas elas aqui representadas uma por pastor. Buscamos um compromisso comum de uma vida para frente. E eu vou fazer um encerramento dizendo, e me permitam, cerimonial, terminou, pessoal, usar umas palavras mais comuns, terminou o mimimi, tem campeonato pela frente, temos a vida toda pela frente para trabalhar. Agradecimento a todos aqui presentes e reforçando a ideia de que nós estamos à disposição para qualquer eventualidade que vocês precisarem. Muito obrigado. Está encerrada a cerimônia cívico-militar de compromisso à bandeira nacional e a entrega dos certificados
dispensa de incorporação dos cidadãos da classe de 2004, dispensados da prestação do serviço militar inicial no município de Progresso. Bom dia a todos. Eu convido, então, a todos os jovens para, organizadamente, passarem aqui ao lado para retirarem comigo o seu certificado de dispensa de incorporação. Obrigada. E assim nós vamos encerrando nossa participação, um momento tão especial aqui para o município de Progresso, que dispensa o serviço militar desses jovens, né? Qual? Agradecendo muito a sua companhia, de todos, né? E a qualquer momento. Amanhã, lembrando que amanhã tem o desfile do 7 de setembro. Novamente nós estaremos com live ao vivo. Agradecendo muito a você, se ligado, acompanhando, você internauta. Amanhã, novamente, né, a partir das 8h30 da manhã, tem o desfile cívico, o 7 de setembro, aqui pelo centro da cidade de Progresso, e a gente vai estar acompanhando também. Desejando a todos um ótimo dia.